Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para você. E esse vídeo que eu separei hoje para você é impressionante. Olha, esse Santana pegou fogo, ninguém ficou ferido, graças a Deus, mas ele pegou fogo com uma rapidez, porque muitas vezes que nós vemos carro pegando fogo, imagina se dá tempo do bombeiro chegar. Aquilo se arrasta como pólvora. Como se você tivesse jogado gasolina e tacado fogo. Então, você vai ver a rapidez que esse fogo, provavelmente, em algum defeito na instalação elétrica do carro, provocou, mas deu tempo das pessoas saírem de dentro do carro. Eu separei o vídeo porque eu fiquei impressionada com a velocidade que tudo aconteceu. Assista o vídeo, se inscreva no nosso canal, ative o sininho das notificações e nosso muito obrigada. Nós separamos sempre os melhores vídeos para você. Onde que é isso aí? Olha só esse flagrante em Curitiba, no Paraná, capital do Paraná. Um flagrante que você vai acompanhando na tela da Record TV, o momento em que um carro pega fogo. Por sorte, pai e filha saíram ilesos dessa história, mas a menininha foi rápida, saiu correndo desesperada e o fogo tomou conta da parte da frente desse Santanão quatro portas.